Beleza, pessoal. Então vamos para a montagem. Primeiro eu quero mostrar aí o que a gente vai precisar para montar o sisteminha aí para capturar alguns grandes tambos e os pirarucus aí, em pesqueiros, beleza? Primeiro a gente vai precisar de um castoado, tá? Esse aqui tem 25 centímetros, beleza? EVA, tá? Feito de havaiano, tá? Com serra-copo de 28 milímetros, beleza? Se você não vê o vídeo, tá, de como bolear o EVA, eu vou deixar aí na descrição desse vídeo o link, beleza? Um EVA já boleado, amortecedor para chumbada, tá? Também vou deixar o link de como fazer amortecedor para chumbada aqui também na descrição desse vídeo. Uma miçanga e um anzol, beleza? Então vamos começar a montagem. Então, galera, primeiro de tudo a gente vai bolear o EVA aí, beleza? Então o que que a gente faz? Coloca o EVA aqui, ó. Tá? A gente vai pegar uma lixa, beleza? Vai bolear esse. Então é isso aí, galera, ó. Vai ficar assim, tá? Essa grossura aqui é medida de meio centímetro, mais ou menos. Então é isso aí. Vamos lá pra montagem. Bem, galera, depois de a gente ter feito os EVAs aí, tá? A gente vai pra montagem. Primeira coisa de tudo, a gente vai pegar o amortecedor para chumbada, tá? Vai colocar aqui, ó. Beleza? Vai vir com um EVA. Beleza? Vai vir com outro amortecedor. Beleza, mais um amortecedor, mais um EVA. Muito simples o sisteminha. Esse sistema tem me dado muitos bons resultados, tá, nas pescarias, tá, de pirarucu e de tambaqui. Aí você vem aqui, ó, por último, pega aqui mais um amortecedor, tá, de chumbada. E agora a gente vai colocar aí uma miçanga, beleza? Feito isso, a gente vem com anzol. Coloca um anzol aí da sua preferência aí, qual anzol que você mais gosta de pescar, tá? E tá aqui, ó, feito o sistema, beleza? Vai ficar assim, ó. Beleza? Esse EVA aqui, tá? A gente vai colocar bem aqui, ó. Tá? Junto com o seu snap que vem da linha da sua, seu molinete aí, da sua vara, tá? Você vai botar. Por que isso? Para que ele não faça, não fique assim, tá? Então esse EVA aqui vai servir para ele ficar reto, beleza? Então
Então agora eu vou fazer a demonstração aí com a salsicha, tá? Então aí, galera, ó, com o cano aí de daquelas antenas comuns, ou pode ser também um canudo aí, tá? A gente vai furar aqui, ó, a salsicha, tá bem no meio. Beleza? Tá furando a salsicha aí, ó. Vai vir com o sisteminha aqui para pegar o iscador de salsicha de ovo, que também vou deixar o link na descrição desse vídeo, tá? Vai passar aqui, ó. Vai pegar aqui essa parte, tá? A gente vai puxar aqui, ó. Você vai vir encaixando aqui, ó. Tá? Até o final. Tá? Então vai ficar aí. Esse é o quê? Para que a salsicha flutue, tá? E a gente possa fazer uma pesca de superfície, tá? Pesca de tambaqui e pirarucu de superfície aí, beleza? Então aí é só você colocar o EVA aqui, volta a dizer, tá? E aqui a sua linha, tá? É só jogar e esperar, tá? Agora a gente vai fazer o teste ali, ver se tá flutuando. Então, galera, ó, vai ficar assim, beleza? Aqui é o anzol, ó, tá? Aqui é o encastuado e aqui vai a sua linha da vara, beleza? Se caso os tambas aí, o pirarucu tiver, no dia tiver manhoso, troca esse encastuado aqui por uma linha de fluocarbo, beleza, galera? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe seu like aí, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal. Se você usar esse sisteminha aí na sua pescaria, comente aqui embaixo, beleza? Então é isso aí, galera, fico com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!